Fala, meus amigos, como é que vocês estão? Hoje eu vou mostrar algumas formas de descobrir fuga do ar-condicionado. Como muitos sabem, não é só sair colocando fluido ou gás, como alguns falam, para dentro da máquina, não. Existem algumas ferramentas, alguns métodos para se cumprir. Por isso tem algumas ferramentas como o regulador de nitrogênio de alta pressão, que permite identificar micros vazamentos. Aqui também eu estou mostrando nesse vídeo um spray de fuga também. Essa máquina está pressurizada com nitrogênio, então onde tem agente suspeita que tem a fuga, bate esse spray e forma uma bolha, né? Igual alguns também usa, tipo, faz com sabão, mas eu uso com spray. Esse spray é super indicado também para fazer a descoberta de fuga. E tem também o detector de fuga. O detector de fuga é pouco conhecido, agora que está tendo mais procura. Esse detector de fuga emite um sinal sonoro pausadamente quando não encontra o buraco no tubo ou buraco na máquina, como fala. Quando encontra, ele emite um sinal sonoro continuamente. Como que ele acha o buraco da máquina? Dentro do tubo tem aquele requício do fluido, sabe? Aquela borra que fica do fluido. Mesmo a máquina estando sem gás ou sem fluido, coloca a ponta do aparelho lá, ele vai detectar. Se for aquele lugar ali, sempre vai emitir um sinal sonoro continuamente, igual tá aí no vídeo. Viu que essa máquina não estava com fuga, mas eu encostei na ponta da mangueira onde sai o fluido ali um pouco. Só encostar ele já começou a detectar ali que tinha fluido naquele local e começou a dar um sinal sonoro continuamente. Espero que tenha gostado do vídeo e se tiver alguma dúvida, estou aqui para tirar as dúvidas, ok? Lá em cima. Tamo junto. Lá em cima. Apitou. Igual um amigo meu falou que teve uma hora que apitou lá em cima. Isso não era um apito de fuga, isso era um apito que encostei a ponta do aparelho na mangueira, na entrada que liga na válvula de serviço. Então apareceu que tinha fuga.